Gente, tudo bem? Vou tentar falar alto, né? Porque a câmera tá um pouquinho afastada para poder mostrar as coisas aqui para vocês, tá? É umas comprinhas. Primeiro, gente, ó, eu vendo bastante caseirinho, né? Sai bastante aqui na loja. Inclusive, quem não tem, coloca, gente, porque é um produto de ticket alto, né? Então, eu comprei, ó, sem embalagem, G32 da Dobronutec, tá? Saiu R$ 78 as 100 unidades. Então, ótimo, tá? E eu comprei pelo Mercado Livre, porque eu consegui frete grátis. Eu comprei ontem, comprei um dia, chegou no outro. Na Shopee tava o mesmo preço, porém tinha o tempo para chegar, né? E eu tava sem, realmente tava precisando. E tinha o tempo para chegar. E o frete tava pela metade, não tava grátis totalmente, tá? Então, no Mercado Livre eu comprei a caixa e comprei esse outro item aqui. Ah, eu comprei saco craft, gente. Também a mesma coisa. Aqui eu moro em São Paulo, então eu não sei na região de vocês, mas o Mercado Livre chega tranquilo pra mim. No outro dia, às vezes no mesmo. Aí eu tava precisando de saco craft. E por sinal, tava o mesmo preço também, comprando na Shopee ou no Mercado Livre, tá? Eu tava precisando de um saco grande, né? Dos caseirinhos. E esse aqui é o G, né? Ele é 24 de largura, 15 centímetros o sanfonado aqui e a altura 32, tá? 100 unidades, paguei 48 ou foi 50? Foi uma coisa assim, gente, mas estava no preço mesmo, normal, tá? Para os caseirinhos, esse é um saquinho grande. Comprei também essa placa, gente, posicionadora de brigadeiro. Nossa, é uma luta, gente, porque tem que fazer, pesar. Eu tenho aquelas posicionadoras pequenas da Bluestar, mas eu não me adaptei. E essa aqui, ó, assim que o brigadeiro sair do fogo, você já coloca, que passa desmoldante nessa placa, e já coloco a massa aqui quente, tá? Esse tamanho aqui foi o tamanho de 13 centímetros. Por quê? Porque eu peso 13 centímetros. E aí, quando eu coloco o granulado, vai pra 15, tá? Então, meus brigadeiros são de 15. Já quando é brigadeiro de ninho, eu peso com 15 gramas, né? Porque não vai complemento. Aí, eu comprei essa de 13. Foi R$ 123. Frete grátis também, chegou no outro dia. Vou testar tudo, ver. Mas aí a próxima eu compro a de 15 gramas. Vocês acreditam que a de 13 gramas estava 123 e a de 15 gramas estava 130? Acredita? É porque uma coisa de cada vez, né, gente? Aí eu comprei, olha como que vem. Ó, vem o panfletozinho, tábua de apoio, espátula auxiliar. São com 50 ou 104 cavidades. O que eu comprei foi com 50 cavidades, tá? Que é o total de duas receitas em média, né? Na verdade, duas receitas minhas dá 70 e pouco. Aí eu vou colocar na posicionadora, o que sobrar eu peso, né? Que é rapidinho. Mas é isso. Porque para 100, 104 cavidades, teria que fazer quatro receitas, né? Quatro de 4 a 3 receitas. Mas aí a próxima comprinha eu compro de 15 gramas, tá? Vou ver, né, como que é tudo. Aí vem isso, ó, gente. Vem a placa, tá vendo? Você segura aqui. Vem esse negocinho que é pra empurrar os brigadeiros depois. Vem essa espátula que é pra raspar. E essa tábua aqui que vai embaixo, ó. E quando tirar, tá vendo? Já sai certinho. Então é isso aqui no Mercado Livre. Inclusive, eu tô com recheio ali no fogo. Eu vou já testar um brigadeiro. Testar não, né? Fazer a massa. Agora a comprinha da Santo Antônio, né, gente?
Gente, como que funciona aqui? As compras da Santo Antônio e as compras do mercado eu faço por semana, tá, gente? Eu não emprego, eu não pego tipo um valor e emprego pro mês, tá? Uma que eu não tenho espaço. Segunda que eu vou trabalhando com o que vai entrando, tá? Porque trabalhar por conta a gente não é nada fixo, né? E aí fora as compras, tem contas, né? Tem água, tem luz, tem tudo. Então, meu modo de trabalhar é por semana. O que for entrando, eu vou administrando, né? Para as compras, para reposição de material, para conta, tá? Aí, quando chegar o final do mês, que eu paguei o que tinha de pagar, vendi o que tinha de vender, né? Aí sim, o que sobrar, aí eu pego e divido esse valor que sobrou, né? Uma parte vai para mim, para o meu salário, e a outra parte vai para a empresa, para investimentos, né? É assim que eu faço, tá, gente? E aí eu vou comprando por semana, tanto a Santo Antônio quanto o mercado, tá? Eu não vou mais na Santo Antônio, é difícil, não perco mais meu tempo. É gostoso e é, mas acaba perdendo muito tempo, gente. Eu tô comprando só pelo site mesmo. Aí tem dia que eu pago R$ 10, tem dia que eu pago 15, depende muito, mas ainda compensa, tá? Um aqui economiza transporte e o melhor de tudo, economiza o tempo. E tudo que tem na loja tem no site, e no site às vezes está mais barato. Eu moro pertinho da Santo Antônio, assim, né? Uns 25 minutos, mas é questão do tempo, gente. Aí vem tudo certinho, ó. Comprei 100 gramas de pistache. Gente, o ovo que tá mais saindo lá no iFood é pistache. Então eu comprei 100 gramas. Nossa, é tão pouquinho. R$ 26, ó. Pistache cru sem casca. Aí eu torro, dou uma tostada no fogo, depois na tortura, tá? Vou mostrar depois. Comprei saquinhos da Cromos, 10 por 14 e 11 por 19,5, tá? E comprei esse aqui também, que eu coloco os mimos aqui dentro, né? Pedacinho de brownie, chocolate. E esse aqui ele tem adesivo, né? Comprei, olha, nem acabou a Páscoa, a pessoa já tá pensando no Dia das Mães. Comprei, gente, essa rosa. Eu até pensei que ela era menor. Rosa Pérez. Eu já queria o ano passado. Talvez que o ano passado eu não consegui comprar, que tinha esgotado. Essa rosa aqui, ó. Pra fazer um bombom, uma trufa, sabe? Em formato de rosa. No Dia das Mães. Aí eu comprei duas forminhas. Foi R$ 7 essas forminhas. Comprei forminha de doce pra repor. Tapetinho. Peguei mais dois chantilly. Porque eu tenho quatro ali, né? Eu vou repondo. E comprei uma cobertura branca. Gente, uma das marcas que eu gosto, ó. Cobertura Mavalera, essa branca, tá? Ela é branquinha. Tem umas cobertura que ela fica amarelada. Essa não, essa é branquinha, a da Mavalera. Tem umas que fica bem amarelada, essa não. Então, gente, de comprinhas foi isso, tá? Eu tô mexendo ali um recheio. Aí já vou me prender os cabelos, né? Porque coisa difícil é vocês verem a confeiteira de vocês assim, ó. Cabelão e fica preso. Eu vou terminar ali de ver o recheio. Vou colocar uma receita de brigadeiro e já vou testar a placa, né? Mas eu vou comprar também 15 gramas, né? É porque é muito investimento, né? Tem que ser aos poucos. Então é isso, gente. Beijo. Vou lá continuar aqui. Então, gente, vamos aos testes, né? Aí eu já tinha feito o meu brigadeiro, né? Peguei a placa, passei desmoldante, tá? É importante. Fala que pode passar margarina também, mas o desmoldante é bem mais rápido e fácil, tá? Peguei meu brigadeiro, tô aí, né, tirando o motor da panela. Gente, essa minha panela, a marca dela é Facilite, tá? Facilita, facilita, gente. Facilite é outra marca. Eu tenho Facilita e tenho Brother Mix, tá?
A Brodemix, ela é maior. Foi quando assim que eu iniciei, não tinha muita noção de tamanho, né? Aí comprei. E essa aí é a de 32 centímetros, tá? Que é a mais que eu uso no momento. Porque, gente, eu faço o brigadeiro de enrolar, eu faço de duas receitas, né? E os cremes pro dia a dia eu acabo fazendo duas receitas também, que é o máximo que daí. Os cremes, né? E aí, gente, olha o brigadeiro pronto, duas receitas, tá? Olha, eu ponto certinho na mexedora, ó. Faz, ó, o caminho, tá vendo? Olha, olha esse puxa quando eu puxo a espátula. Certinho, tá? E aí, gente, já tô colocando aí na placa, né? E tem que colocar ainda com o brigadeiro quente, tá? Coloquei aí um tanto. E aí, vou espalhando. E aí, gente, não tem erro. Eu gostei, ó. Isso vai espalhando. É só ali que desliza, né? Por causa do desmoldante. Dá uma deslizadinha, mas nada que não atrapalhe, né? Aí é só segurar lá na onde tem um próprio apoio para segurar, né? E vai tirando o excesso, tá? Vai passando essa espátulazinha. E aí vai entrando nos furinhos, né? Nos buraquinhos. Gente, não tem nem comparação. Isso aí, fazer isso ao invés de pesar, viu? Não tem nem comparação. O negócio já sai pronto. E aí, gente, acelerado, né, o vídeo, porque essa parte aí não que demorou mesmo tanto de pesar, né? Mas não tem muito o que fazer. Vai só passando, até encaixando. Tira ali da lateral, né, que desceu. Só isso mesmo, gente. Mas eu já amei de cara, viu? Super indico. Se vocês quiserem. Precisa nem de link, gente. É facinho, né? Placa posicionadora. Sério, já amei. Olha, aí eu já levantei, né? Eu vou fazer dois testes. Eu já coloquei o brigadeiro e já tô tirando, mesmo ele quente, né? Aí foi só pra posicionar mesmo, né? Porque eu ainda tenho brigadeiro na panela, gente. E aí, só são 50 furos, né? E aí, eu tenho brigadeiro na panela. Então, eu preciso terminar de usar esse resto. Eu pensei que eu iria usar e iria pesar o resto, né? Mas não. Depois eu veio na cabeça de fazer isso, né? Eu vou tirar a placa, né? Tirei a placa. Vou colocar um plastiquinho aí por cima, né? E aí, eu pensei, ah, eu vou pegar uma tábua. Eu tenho essa tábua que é de vidro, tá? É tábua de carne, mas eu não corto carne. É mais pra decoração mesmo, pra fazer coisa, pra filmagem, tá? Passei desmoldante aí na tábua. E vim com a placa, né? Passei mais um pouco de desmoldante na placa também. E vim colocando, gente. Quando eu peso, geralmente essa quantidade que eu faço de brigadeiro dá 78. E essa placa aí tem 50 cavidades, né? Só que é só um detalhezinho, ó. Quando você vai colocando, como essa já é a segunda remessa, o brigadeiro não tá tão quente, né? Então, é só essa parte mesmo que eu vi que não entrou totalmente, né? Que não preencheu totalmente a cavidade do buraquinho. Só isso, mas é o de menos, tá? E, gente, ou não deu as 13 gramas, ou essa receita rendeu, né? Tem um porém também. Vocês sabem que as balanças é tudo doida, né? Às vezes não pesa. Na hora pesa 13, né? Depois, quando a gente espera um tempinho, vai para 14, 15. Então, vou ver, tá? Depois eu falo para vocês o resultado. Até então, deu quase 100 brigadeiros, né? Aí vou ver, gente, tá? Gente, Foi o deixa eu falar o primeiro que eu fiz, né? teste. Eu vi nos vídeos que pode sim tirar ela quente, né? Tirei, ó. Essa é a tábua que vem junto. Retirei, ó. E coloquei um plástico, tá? E aqui, que eu fiz duas receitas, né? O restante eu coloquei aqui, tá? Esse eu retirei da placa. E esse eu vou deixar a placa pra ver, né? Se vai dar trabalho. Pô, mas eu acredito que não, ó. Tá vendo? Então, gente, duas receitas geralmente dá 78. Aqui deu mais, né? Claro, ó, que assim, ó, vai ter um ou outro que eu acho que vai ficar tipo com 12 gramas, tá vendo? Mas vamos ver. Mas já tô gostando já. E aí, gente, seguindo a saga dos ovos, né, de colher,
que eu fiquei de postar, gente, foi muito corrido, nossa. Foi corrido demais. Eu tava postando vídeo todo dia, né? Mas não consegui postar esses dois, né, na quinta e na sexta, não consegui, gente. Ou foi na quarta, não sei. Não consegui. O dia voa, né? Olha, a gente olha. Eu acordo na cozinha já, ó. O meu quarto, gente, é bem grudado com a cozinha, né? Então, eu nem me desapego direito da cozinha. Já praticamente acordo na cozinha. O dia voa, gente, olha. Mas é isso. Resolvi trazer um videozinho das compras, mostrando a placa e mostrando a montagem aí do ovo de ninho com Nutella, tá? Esse ovo de ninho com Nutella eu montei na casca de referência de 250 gramas, tá? Ou seja, minha casca, ela tem 70 gramas, tá? Essa não é a casca fina, é a casca normal. Tem 70 gramas. E aí, se eu sei que a minha casca tem 70 gramas, então eu vou ter... Então, eu vou ter 180 gramas de recheio para completar aí, para que dê o peso de 250, né, gente? E aí, se for um sabor só, é fácil, né? Você tem lá 180 gramas eu tenho para preencher, tá? Aí, o que que eu fiz, gente, nesse ovo aí de ninho com Nutella? Eu coloquei primeiro 40 gramas de ninho, né, lá no fundinho. Dei uma arrumadinha, uma espalhada. E aí, depois, eu coloquei 20 gramas de Nutella, tá? Aí, no meio, né? Aí, depois, eu vim com 98 gramas de ninho, né? Que foi a parte que eu preenchi. E foi as rosetas, né? E mais 8 gramas de Nutella pra fazer o detalhezinho, ó. Essa rosetinha, tá? Porque até então, gente, eu não ia trabalhar com brigadeiros, porque ia dar mais, ia requerer mais tempo, né, pra fazer brigadeiros e tal. Até então, eu comprei também a placa, né, então já vai me ajudar bastante, já não vou precisar estar pesando. Mas a montagem foi essa. Depois eu revejo se eu coloco brigadeiros ou não, né? E aí, gente, aproveitando que eu fiz ninho com Nutella, eu peguei a mesma montagem de ninho com Nutella e acrescentei o Kinder Bueno, tá? Eu só mostrei uma fotozinha pra vocês, né? Não gostei, gente, dessa foto do Kinder, né? E aí eu vou usar a minha foto do ano passado, que tá melhor mesmo, tá? Os Kinder, ele tava feio, né? Tava derretido, não tava bonito, né? Por causa do calor. Quando eu fui abrir o pacotinho do Kinder, ele tava todo feio. Aí eu não gostei não da foto. Aí eu vou usar a foto do ano passado, tá? Agora, eu vou tá fazendo a montagem aí do bombom de uva, gente. Esse daqui, sem dúvidas, é o meu preferido, tá? Gente, ficou tão gostoso. Eu não sou de comer doce, mas eu comi essa casca todinha. Não comi o chocolate, o recheio, né? Então, bora lá. Passo surpresinha de uva. Surpresa de uva, né? Não, eu coloquei bombom de uvas. Eu coloquei o nome. Eu fiz na casca de 250 também, gente, tá? E aí a mesma coisa, gente, peso minha casca de 250 em grama, ou em média, ela pesa 70 gramas. Aí o que que eu tenho? Eu tenho 180 para usar de recheio, né? E aí fui, aí, gente, tudo pesadinho, ó, tá vendo? Aí, no fundo, primeiro eu venho colocando o creme de ninho, né? Ou um brigadeiro de ninho. Ou um brigadeiro branco também, tá? Super combina. E tô colocando as uvas inteiras, né? Porque eu posso estar montando com antecedência. Porque as uvas, elas não estragam. Gente, no meu cardápio não tem quase nada de morango, tá? Só o morango com brownie. E com fruta esse aqui, tá? Esse bombom de uva. Aí eu coloquei o ninho, o creme de ninho. Venho colocando as uvas inteiras, né? Uvas sem semente. E aí depois eu venho colocando aí outra camadinha de... Venho colocando outra camadinha de ninho, né? Como vocês viram. E depois eu venho com o brigadeiro, tá, gente? Não usei ganache. Coloquei brigadeiro e é uma combinação perfeita.
E aí, pra finalizar, eu coloquei mais uvas inteiras, assim, ao redor, tá vendo? Coloquei granulê, gente. Esse ovo aí, como que ele vai a fruta assim, dá até pra passar o plástico filme, né? Eu vi até num vídeo da Tabata, confeitarias grandes, né, de nome, embrulhando o ovo de colher no plástico filme, né, pra não chegar bagunçadinho, e a melhor coisa mesmo, gente. Só que só funciona se o seu ovo for decorado assim com bastante brigadeiro, né, ou bastante tipo bombom, coisas que não vai grudar no plástico, né, porque um ovo que eu faço a finalização com bico, se eu colocar o plástico filme, ele vai grudar, não tem jeito, né? E aí, gente, é coisa de se pensar, né? Eu vou dar até uma revisada, porque esses dias saiu um pedido no pelo WhatsApp, né? E aí a entrega foi de moto. E já era uma cliente, né? E saiu um pedido de ovo. Ela pediu um de ferreiro, né? Eu vou até mostrar no outro vídeo. Ela pediu um ovo de ferreiro. E assim, não chegou perfeitinho, igual, né? Igual eu imaginava, gente. Infelizmente, por mais que o entregador teve cuidado e tudo, ele falou que ia ter cuidado, mas tem o balançado, né? Então, gente, é complicadinho, hein, colocar no delivery, né? No iFood. Gente, que delícia! Ovo surpresa de uva. Muito bom. Gente, eu tô tirando as fotos, ó, com a softbox, né? Aí precisa desligar as luzes de cima, porque senão atrapalha, tá? Mas, gente, que delícia.